Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Jardim da Márcia. Hoje eu vou trazer para vocês 50 suculentas equivérias magníficas identificadas. Segunda-feira, no próximo vídeo, eu vou trazer mais outras 50. Hoje eu vou ficar só com 50, porque tem muita planta e eu quero mostrar essa seleção maravilhosa de equivérias coloridas para vocês. Espero que gostem, deixe o like para mim, inscreva-se no canal, me siga no Instagram. Eu estou como Jardim da Márcia. Bora pro vídeo? Uma observação inicial antes de mostrar as suculentas. As equivérias são suculentas de sol pleno, ou seja, elas precisam pelo menos de 5 a 6 horas de sol por dia. É o mínimo, gente. Daí para mais. Se você mora num local muito quente, pense se não seria o caso de instalar algum sombrite para proteger do sol quente demais. As suculentas, elas, embora sejam plantas que necessitam de pouca água, elas se dão melhor num clima mais ameno. O substrato das equivérias deve ser bem drenante, regas de modo geral espaçadas, bem controladas. A maioria das equivérias podem ser cultivadas ao tempo, exceto uma ou outra, né, que eu deixo vários vídeos aqui no canal relatando a minha experiência com essas plantas, em que algumas não toleram realmente o excesso de chuvas, mas elas podem ser cultivadas desde que observadas essas condições de substrato drenante, sol pleno. Aí sim elas podem ser cultivadas de uma maneira mais saudável no tempo. Também faço a adubação uma vez ao ano, utilizando adubo de liberação lenta, de preferência aqueles que contenham micronutrientes. Vamos ver agora as suculentas identificadas. Essa aqui, ó, é uma equivéria Green Spoon, é uma equivéria bem grande, gente. Parece uma gilva, mas ela fica verde, bem grandona. Olha que linda. Eu consegui reproduzir essa planta, eu decapitei e o pé dela foi super prolífico. Essa daqui é a Echeveria Gusto. Essa Echeveria eu tenho ela assim, sendo cultivada com menos sol, com meio período, né? E eu tenho ela em sol pleno. Essa aqui, ó, gente, ó, é a mesma planta. Olha como o estresse difere, né, uma planta da outra, tá? Essa é Echeveria Gusto, a Lemon Rose, olha que linda. Variegata, gente, ó. Ela tá aqui no meu cultivo no tempo, tá bem saudável, tá indo super bem. Eu vou transferir ela de vaso logo, para ver como é que ela vai ficar. Espero que ela continue saudável e bonita desse jeito, olha, gente. Aqui ela pega meio período de sol. Aqui eu tenho a Echeveria Luella, planta de fácil cultivo. Essa daqui é a Echeveria Lábios Rosados. Essa Echeveria não gosta de excesso de água. Proteger na chuva. Essa é a Echeveria Prism. Ah, não sei falar. Eu vou deixar o nome na tela. É uma planta que também não gosta de excesso de chuva. Essa daqui, gente, é aquela planta que eu não sei pronunciar essa palavra. Vou deixar o nome na tela ali, ó. Tá vendo o nome? Essa daqui, eu tô conhecendo ela ainda também. Acho ela bem bonita. Ainda não pegou coloração. Olha. Mas tá ficando bem bonita essa planta. Essa lindeza é a Echeveria Golden Glow. Esse vaso cheíssimo é da Echeveria Momoca, planta de muito fácil cultivo e sol pleno. Essa linda planta azulada com algumas folhas embaixo em tons de salmão é a lindíssima Echeveria imbricata. A imbricata, a característica dela em estresse hídrico é ganhar esses tons rosados nas pontas. Eu considero uma planta de fácil cultivo, suscetível a fungos,
na temporada de chuvas. Uma belíssima suculenta com tons avermelhados é essa belíssima Echeveria Kumenosato, que veio lá do Japão. Gente, olha que coisa mais rica. Maravilhosa essa planta. Outra belíssima Echeveria é a Echeveria Blue Sky. Ela é leve, ela é diferente da imbricata, gente, ó. Né? Ela tem tom de azul diferente. As pontas desse daqui ficam pink e essa aqui fica salmão. O formato da folha também é bem diferente, ó. Essa é a Blue Sky. Linda planta, gente. Ela também se reproduz facilmente por folha. E eu vou fazer um vaso cheio dela, ó. Maravilhosa. Uma Echeveria com as pontas coloridas. Olha que planta linda. Levemente curvada no centro da folha. Essa é a Echeveria Riga. Ela ficou no tempo aqui na chuva, mas já ouvi falar que ela não gosta de excesso de água. Esse ano ela pegou uma parte da temporada de chuvas por aqui. E cresce lindamente, gente. Ela pode ficar até que grandinha essa planta aqui, tá? Gente, uma Echeveria nova aqui no pedaço, mas que tem carúnculas nas folhas, é a Echeveria Iarium. Olha lá a carúncula. Essa planta fica linda quando fica maiorzinha. Olha que linda. Ela é perto da Raindrops. Quero mostrar, porque a minha Raindrops está um espetáculo. Eu tô com vários vasos da Raindrops. Gosto demais dela e vou mostrar para você comparando ela com a Iarium. Esse aqui é a Raindrops. Eu tenho essa planta aqui nesse mini vaso. Olha só esse cultivo. Que planta espetacular. E você pode, olha só, é diferente, tá vendo, ó? A folha e o formato das gotinhas da Raindrops é mais na pontinha e mais redondinha. E a Iarium tem um verde água, né? E ela fica mais verde do que colorida. E a Raindrops já fica mais colorida. Olha que linda, gente do céu. Essa Echeveria com pelinhos é John Daniel, né? Olha só, ela é pelúcida, tá? Levemente. Ela tem uma textura mais aveludada. Que linda. Eu cultivo ela com um pouco menos de sol. Antes eu colocava ela em sol pleníssimo, mas ela não foi bem. Uma lindíssima colorata é a Colorata Bluebird. Olha a coloração dessa planta. Acho que eu tenho que trocar ela de vaso. Tá bem grandona já, ó. Tá há muito tempo aqui. Preciso cuidar dela. Olha que linda que ela é. Ó a cor. A folha, tem algumas folhas aqui suspeitas, né? Preciso trocar antes que eu perca essa planta. Olha que linda. E ela é maravilhosa, viu? Pra mim, bem tranquila. Eu cultivo ela no tempo, há muito tempo já, e ela não me deu problema. Só que tá num vaso de cimento, tá? Essa daqui é a Echeveria Color Shift. Olha que planta mais escura, acinzentada, gente. Olha que linda. Tem uma espécie de espinho aqui, ó. Achei essa planta maravilhosa, ó. Ela tá bem grandinha já, ó. Ao lado dela, gente, tem aqui, ó. Essa é a Echeveria Rubella. Linda também, né? Essa daqui, ela chegou como Gilva azulada. Gilva África azulada. Olha que linda também. Essa é a Echeveria Silver Queen. Essa Echeveria, ela, ó, tem uns desenhos na folha. Lembra um pouco o desenho da diamante do Pachyphytum compactum. Tá vendo? A folha dela tem alguns desenhos, ó. E eu acho essa planta lindíssima. Essa não pega quase nada de chuva, só chuva de vento. Essa daqui, gente, olha, é a Echeveria deresina. Eu acho essa planta linda. Ela é uma planta bem delicadinha no formato.
Está sendo cultivada no tempo, com toda a chuva do verão, e se saiu muito bem. É bem delicada, olha só que linda que ela é. Eu acho ela muito bonita. Aqui, ao lado da Teresina, eu tenho a Echeveria Blue Metal. Essa é uma echeveria que pode chegar a ficar bem grande. Ela lembra também uma gilva. Só que é um pouco diferente, tá? Eu acho. Olha que linda que ela é, ó. Vamos ver se vocês estão conseguindo enxergar direitinho o tom dela. Tá vendo? O miolinho. Isso tá acontecendo agora no inverno, tá? No verão ela tava mais verdinha. Começou a esfriar, ela começou a ganhar cor na parte central, ficando com esse tom meio bronzeado. Aqui eu tenho a minha Echeveria Kisses. Olha que linda o tom dessa planta. Ela pega mais cor. A minha, ela não tá tão colorida. Ela tá com um tom mais sépia, né? Um marrom, uma cor meio lusco-fusco, né? Uma cor... Mas ela pega um tom mais escuro no inverno, tá? Eu tô esperando, é a primeira vez que eu vou passar o inverno com essa planta. Espero que ela se dê muito bem por aqui e ganhe muita cor. Se ela ficar colorida, num vídeo de coloridas eu vou mostrar para vocês. Essa daqui, eu vou falar que é uma Echeveria, mas eu não tenho certeza, porque ela parece ou uma Graptoveria ou uma Paquiveria, que é a garoto. Eu não tenho certeza se ela é uma Echeveria, mas eu vou colocar ela aqui. Ela é um pouco diferente da Graptoveria opalina. A folha dela é mais larga aqui, ó, tá? Ó. A opalina é gorda por inteiro e mais longilínea. Essa não. Ela tem essa parte aqui, ó, da folha mais larga do que a opalina. Essa daqui é a Echeveria Snowball. Olha que linda essa planta, gente. Olha só que riqueza, né? Olha que linda essa planta. Maravilhosa, ó. Snowball. Cultivo ela no tempo. Tá indo bem tranquila. Essa daqui em tom bem avermelhado é a Echeveria Painted Frills. A minha não tá tão escura. Essa é uma planta também bem comum. Por um tempo foi bem comum. Hoje em dia eu já nem vejo muito ela, não. Ela brota bastante na base. Uma planta lindíssima. Pouquinho suscetível ao excesso de água. Ela prefere ficar mais sequinha, gente, tá? Eu não posso pular a lindíssima Echeveria Beyoncé. Rainbow Beyoncé, né? Acho que esse que é o nome dela. Olha que linda suculenta. De fácil cultivo aqui no meu cantinho. Ela se adaptou muito bem ao meu cultivo no tempo. Mais uma suculenta linda é a Snow Bunny. A Snow Bunny, eu confundia ela antes com uma suculenta bem parecida com ela. Essa aqui é a Snow Bunny. Ela tem um tom levemente lilás. Essa aqui é a Teeny Burger, ó. Vê se vocês conseguem ver a diferença entre as duas. Ela tem aqui uma roseta mais geométrica, né? Ela tem certos vincos na folha. Essa daqui, ó, tem essa marca central nessa folha. Isso deixa a roseta dela mais geométrica. Olha bem a roseta dessa. E olha essa outra roseta que é mais arredondada. Olha as duas para vocês compararem. Essa é a Teeny Burger e essa é a Snow Bunny. Eu acho essas duas bem próximas, só que quando você olha para ela, você vê que o miolo e o formato da roseta difere, assim como o formato da folha. Essa é mais geométrica, essa aqui não tem tanto vinco. Uma suculenta linda, super colorida no inverno. Olha o verso dessa folha. Essa aqui é a longuíssima. Olha, gente, é uma das lindas suculentas que eu tenho por aqui. Que tom de vermelho, olha isso. Essa planta é um escândalo de linda, ó.
Eu ainda não tentei reproduzir, eu quero fazer um vaso cheio com ela. Será que eu consigo? Olha! Linda, né? Vale a pena, viu? Considero essa planta no meu cultivo de fácil cultivo. Não adoeceu, pegou toda a chuva do verão. Uma planta muito bonita e desejada, olha que planta linda, é a querida Mellow Yellow. Tem gente que chama essa planta de antiqua, eu acho que é a mesma planta, tá, gente? Eu nunca vi uma antiqua pessoalmente, vi por foto e eu acho que é a Mellow Yellow, sim. Eu tenho essa também, conhecida como Echeveria ruta. A ruta ficou bastante tempo parada no meu cultivo e ano passado ela acordou. Olha só, cresceu e passou a borda da lata. Lembram muito uma Runione San Carlo. A nossa lindíssima Echeveria Perli von Nuremberg. Olha que planta linda, né? Planta que deve ser cultivada com um substrato bem drenante, ó. Aqui eu tenho a Echeveria Runione San Carlo. É bem parecida com a ruta, mas a folha dela é um pouco mais fina. Linda Echeveria, gordinha, é a Echeveria Ice Green. Considero de fácil cultivo. Cultiva no tempo, tá? Pouquíssimo substrato. Essa Echeveria, ela se chama Echeveria mobile. Olha que planta diferentinha, bonita. Eu gosto dela, viu, gente? Ó, a folha dela é levemente parecendo uma colher, levemente, tá? Fica então avermelhada no inverno. Olha que planta linda. Lembra um pouquinho a riga, né? No formato da folha. Orpete, sabe? Olha só. Muito linda. Prolífica, rápido crescimento. Echeveria bem rara. Echeveria sichuensis. Folhas bem desenhadas. Uma planta bem diferentona. Cultivada aqui, sempre aqui nesse local. Semi-protegido do tempo e da chuva. Essa daqui bem escura, gente, é a Echeveria melaco. Olha que linda que ela é. A folha é brilhante. Olha que linda, gente. Bem prolífica. É uma planta lenta, tá? Uma de carúnculas, Echeveria gibiflora etna. Ela tá começando a soltar aquelas carúnculas bem pronunciadas. A nossa popularzíssima Echeveria Black Prince. Da família das Topsy-Turvies, Echeveria Cubic Frost, bem prolífica em tons lilás, super de fácil cultivo. Echeverias na cor bronze, hoje eu estou trazendo para vocês a mensa. Cultivo ela no tempo também e pegou toda a chuva do verão, de facílimo cultivo, essa planta linda, olha só. Essa também é um escândalo de linda, é a Echeveria maruba. Ela é uma parente da nodulosa, essa aqui ela tem, tá vendo? Carúnculas, ó. Algumas carúnculazinhas aqui. Olha a coloração maravilhosa dessa planta. Olha só essa daqui, gente, essa é a Zodiac. Eu acho ela parecida, deve ter alguma relação com a Humilis, né? Olha só. Perto da Black Prince. Essa aqui não cresce, tá, gente? Ela fica desse tamanho aqui, ó. Não é uma planta que fica muito grande. Pelo menos eu nunca vi. Eu não sei se estou falando alguma bobagem. Uma mini suculenta linda. Echeveria mínima. Japan mínima. Olha que planta linda, gente. Ela é bem gordinha, né? Bem colorida, ó. Coisa mais rica. Echeveria laulensis. Gente, essa Echeveria é bem prolífica. Ela também é vendida com outro nome. Ela é vendida como azulita. É a mesma planta, tá, gente? Olha aqui, ó. Olha que lindeza. Muito linda essa planta, ó. Aqui eu tenho
a Echeveria scorpion. Essa Echeveria, gente, ela é de pelinhos, tá? Uma planta bem delicada. Acho ela de difícil cultivo. Cultiva ela à meia sombra. Ela gosta de mais água. Adoro essa planta gorda com leves tons lilás. É Echeveria Beverly. Ela não gosta de excesso de água da chuva, tá? Muito linda, ó. Echeveria amistar. A minha tá formando duas cabeças, tá? Echeveria amistar. A minha tá formando duas cabeças. Não tá muito legal, não. Mas ela tem um formato um pouco mais louquinho, vamos dizer assim. É uma planta levemente monstruosa. Olha só a regularidade desta planta e as unhas, espinhos bem vermelhos, gente. Essa é a Echeveria Genesis. Olha que planta linda. Olha aqui, ó. Tá dando até um neném aqui, ó. Meu Deus, que planta maravilhosa. Gênesis. Onslow. Essa aqui, gente, é uma Echeveria. Aqui se mostrou muito prolífica. Ela tem um verso levemente rosado, levemente lilás. Olha só. Proliferou sozinha. Linda essa planta, né? Olha como tá linda nessa lata, gente. Essa também, a Echeveria rondelli ou diminuta. É uma planta com pelinhos. Olha que linda. E é bem miudinha, tá? Azul, bem pequenininha. Cultivo a meia sombra. É isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo. Se você tem algumas dessas plantinhas, conta pra mim aqui nos comentários, tá? Eu vou gostar de saber. Até a próxima. Tchau! O que foi isso aí, Quinho? Hein? O que você tá fazendo, Quinho?